Oi, gente, hoje a gente vai essa por último. Hoje a gente vai mostrar nossas slimes. E no final a gente vai misturar essa com essa. Com essa. Roxa com rosa. Então, vamos. Vai ficar lilás, eu acho. Primeiro a gente vai mostrar essa da... Eu posso estar vazio. Vou mostrar essa em primeiro, que é a menorzinha que a gente fez hoje. Olha que linda, gente. Ela tá esticando, só que ela estoura um pouco também. Posso mexer? Vamos ver, eu consigo. Potência. Tá muito... Cara, você tem que aprender a mexer em slime, meu. Viu? Vai cair. Ó, deixa eu mostrar aqui pra eles. Só mostrar mesmo. Ô, caramba. Eu vou mostrar Ó, azul aqui. Peraí. Vamos pelo tamanho, Carol. Carol, pelo tamanho, Carol. Tá, calma aí. Fecha aí. Ó, peraí que aquele pote não vai querendo fechar, não. Vai fechar. Pronto, fechou. Nossa, olha não. Cheio de glitter. Ó, agora tem esse daqui que ele tá com um pouco de glitter, não sei porquê, mas tá. E aí tem bolinhas de isopor, um pouquinho também. Ele estica muito, vem aí, Carol. Deixa eu ver se esse daqui vai caber. E todos estão cheirosos. Nossa, vai caber muito, hein, Carol? Deixa eu tentar enfiar. Fez barulho de pum. A gente vai ter que arrancar um pedaço por aqui. A gente bota corante rosa, então. Vai, por favor, vai lá na Space e pega o corante rosa. Vai, você, vai, por favor, vai. Tá, vai, eu vou. Agora vai ficar mostrando esse roxo por enquanto, tá? Vai mostrando, vai esticando ali pra eles verem. Nossa, esse pedaço inteiro. Meu Deus. Ai, gente. Arranquei uma paninha de isopor. Gente, tá muito bom de mexer. Querida, o outro já encheu o pote. Gente, trouxe aqui, agora eu vou pôr o corante para esse, tá? Olha que lindo que ficou, gente. Mas, tipo, não era desse tamanho. A Bia arrancou um pedação, né, Bia? Pedaço não, enchi esse pote. Vai, deixa eu pôr o corante. Não. A gente tá doida, gente. Ó, tô misturando isso daqui pra mostrar Tá pra muito vocês. esticado. Ó, pus o corante, tá misturando. Tá? Cara, vai ficar muito, mas muito. Tô linda. Vou guardar aqui. Tipo no pote. unicórnio. Coube perfeitamente. Gente, agora a gente vai mostrar a azul. Peraí. Mostrou? Olha que lindo. Deixa essa daqui aqui que a gente vai misturar ela, então. Ó, a azul, gente, ela tem muito glitter. E ela estica muito também. Muito. Tá muito boa de mexer. A Carol não sabe mexer em slime por enquanto. Eu sei, porque eu faço muito assim, ó. É. Olha que linda que ela tá. Agora, E como sempre, cheirosa. agora, gente, nós iremos depois. A gente vai mostrar as slimes compradas que tá lá no sofá. Agora você busca. Quê? Cal, você pagou aquele vídeo que a gente fez? Não. Além daquelas compradas, tem duas que a gente fez que a Carol levou pra casa dela. Porque ela quis, né? Então, ela tá trazendo enquanto isso. Vou esperar. Na verdade, eu vou mostrar a rosa enquanto isso. Ó. Gente, aquelas slimes fluffs que a gente fez no vídeo. A Carol levou pra casa dela. Né, É, Carol? mas essas são muito parecidas com elas. Pegou a pequenininha. A gente colocou mais corante nela, né? Tem mais uma que tá lá embaixo. Vai mostrando essas duas aí. Ah, é, né? Ah, não tô conseguindo abrir. Bia do céu. Consegui. Mostrar? Não. Deixa eu mostrar aqui. Gente, tem essa aqui de água. Essa aí tá muito aguada. As que a gente fez, a Carol levou pra casa dela, tá? É, lembra? Que engraçado aquele dia. Vai. Azul.
Gente, a azul estica muito, ela faz uma bolha. A rosa, ela só é um pouco difícil pra esticar. Ela é só... A rosa é só um pouquinho água. Um pouquinho. Ela é bastante água, tá, Carol? Você não estica. E quando não é muito água, não estica muito não. Vai, mostra a rosa. Bota aqui. Agora a gente vai mostrar a rosa que eu fiz. Ó. Acho que Fica pra vocês tá bastante. meio clarinho. Tá muito claro. Ó, agora a gente vai misturar esse com esse. Vamos lá? Carol. Tchim, tchim, tchim. Vai dividir em 2 pedaços. Carol misturou. Peraí, você tá um pouquinho... Tá igual. Tô misturando, gente. Vamos ver em que resultado Olha que vai dar. lindo, gente. Olha, Bia. Cliente, ela na escola. Olha. A Alessa Pedraza tem uma massa de EVA marrom. E a Cunha fez assim com a massa de EVA. Ficou super linda. Gente, já deu a cor. Que tá com um pouquinho de bolinha azul agora. Olha, gente. Cor linda, Carol. Olha, Bia, que linda. Se eu tá dando a cor, tem que esticar e dobrar. Esticar e dobrar. Depois a gente vai tirar umas fotos e vai postar um vídeo das nossas fotos. Eu vou postar um vídeo agora daquelas que a gente fez, aqueles 2 vídeos. Um é meu sozinho, mas eu apaguei, porque ficou uma merda. O que eu fiz com a Carol ficou legal, a gente vai fazer mais fotos hoje, né, Carol? Só comigo que fica legal o slime, né? Slime? Os slimes que a gente faz, né? Não, a primeira que deu certo comigo foi sozinha. Foi essa. Você acabou de falar. Olha, gente, que linda. Olha, Bia, que linda, Eu falei que maravilhosa. só fica legal as fotos quando a gente faz junta. Ah. Foto. Agora vamos juntar. Juntei as duas. Bem, Não sei pra onde eu tô olhando. por nada. O vento. Deixa eu fechar aqui o pote, né? Ai, gente. Olha que cor linda, gente. Ficou um lilás, né? Divide em 2 de novo, porque eu também quero mexer. Também quero. Cabo de guerra. Realmente, existe uma brincadeira nos Estados Unidos que eles pegam um slime e ficam vendo até quando Você estoura. viu? Teve um furacão lá nos Estados Unidos. Vi. Por que a gente fala olhando pra câmera, hein? Vai pra lá. O treta de quem vai pra lá. Nossa, que treta, hein? Agora eu fiquei baixinha. Também. I love... Nossa, nem sei cantar mesmo. Meu Deus. Por que você tá rindo, cara? De você. Gente, quando vocês forem brincar com a slime, depois guarda aí um pote, vamos guardar, guarda em um pote. E fecha com tampa, tá? Deixa eu espalhar por aqui pra ele ficar grandão que nem aquela hora. Aumentou mais o tamanho. Com a roxa aumentou um pouco. Um pouco, né? Talvez algum dia a gente pode, ou depois a gente pode misturar essa aí, né? Que eu quero algum dia encher esse pote de slime. Que tal? Porque esse daqui da tampa tá abrindo. Aí eu posso pôr um pedaço desse aqui, ó. Olha que lindo ficou. Gente, E olha, Bia, a eu Bia acho vai que- começar a acho que eu vender. tive mais slime. Mas, nossa, Bora eu misturar? acho que eu tive mais slime, eu falei. Bora misturar. Divide em 2 esse daí. Divide em 2. A gente vai misturar só mais esse azulzinho, tá? Tá. Porque eu gosto muito de misturar as cores. Misturei. Não sei que cor vai ficar. Meu Deus, tá muito elástico agora. Daqui a pouco tá bem grande. A azul ficou dentro da slime. Não tá achando azul. Nem eu. Azul, merda, parece. Achei. Achei. Achei, gente. Olha como ela tá. Uhum. Tá aí uma rodelinha. Ui! Saiu 2 pedaços aqui. Talvez, gente, no próximo vídeo, sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Não.
Nossa, que... Talvez no próximo vídeo, que esse daqui tem buraquinho na tampa, vai entrar. E eu vou ter que misturar essa daqui com essa, então. Não, Bia, não faz isso. Tá parecendo que tá fazendo novela. Não! Faz isso. Meu, eu e a Carol lá na escola, eu sou super tímida. Não tenho coragem de falar com ninguém. Mas aqui quando eu tô com a Carol, até fala de tudo, né, Carol? Tudo mesmo. A maioria. Até contou o segredo Ó. dela. Não fale o que é, porque eu até contei pra Yasmin também. E Yasmin deve estar assistindo esse vídeo. Não agora, né? Porque agora a gente tá Você gravando. contou o meu segredo. Não, Ah, tá. meu. Ela sabe qual é o meu segredo e eu sei qual é o dela. O dela é super top. E amanhã ela vai vir aqui em casa. Sério? Se você quiser vir também. Ai, não vou. Por quê? Ah! Por quê? Porque amanhã eu vou sair. Tá. Gente, a gente vai misturar então, ó. Vai pegar um pedaço aí. Vou pra casa da minha avó. Esse vai ser o último que a gente vai misturar, prometo, tá? Prometo mesmo. Minha mãe vai vender aquela. Sério? Nossa, você é bem corajosa, hein? Não, mas ela vai vender aquela piscina. E meu tio deu outra. Muito mesmo. Muito. Muito grande. Meu pai 15 já tá, mililitros. meu pai já tá Muito grande. contando. Eu misturei. Eu também. Ah, tá. Era pra misturar. Que susto. Meu Deus. Então, gente, ó, Tá muito unicórnio mesmo, tá gente. muito unicórnio. Olha aqui, que lindo. Que paredes não fica muito focado. Are you friend? Baby, I'm crazy. Nossa. Baby, I'm crazy. Carol. Ó, gente, esse foi o resultado, ó. Super linda. Olha. Amei. Então, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau. Bye. Pode? Tchau. Pode.